Em silêncio, um momento, este canto vinde ouvir. É Jesus que docemente vem chamar-nos. Vinde todos a servir, vinde todos a servir. Jesus está passando por aqui, Jesus está passando por aqui. Quando ele passa, tudo se transforma, a tristeza vai e a alegria vem. Quando ele passa, tudo se transforma, a alegria vem para você e para mim. Jesus está passando por aqui, Jesus está passando por aqui. Quando ele passa, tudo se transforma, a tristeza vai e a alegria vem. Quando ele passa, tudo se transforma, a alegria vem para você e para mim. Em silêncio, um momento, este canto vinde ouvir. É Jesus que docemente vem chamar-nos. Vinde todos a servir. Vinde. Boa noite, irmãos. Olá. Mais uma vez juntos para o nosso habitual encanto do bem. E mais uma vez também ao vivo pela Rede Amigo Espírita, pela Rádio Portal da Luz do meu amigo Luiz, pela Rádio Nova Vida lá do Rio Grande do Norte e pela Rádio Semente do Amor lá de Campo Grande também, Mato Grosso do Sul. Vejam bem, Mato Grosso do Sul, prestigiando, dividindo conosco energias tão salutares, tão boas, né? Através de Dourados, pelo nosso amigo Luiz, e Campo Grande, Mato Grosso do Sul. Sem esquecer a nossa querida TV Nova Luz. Através dela, chegamos até você, com apontamentos sobre a nossa querida doutrina dos Espíritos, e aprendemos juntos. E, graças a Deus, podemos fazer isso cantando. Que nosso Senhor Jesus Cristo, em sua bondade e com todo o seu amor, nos abençoe por mais este esforço no bem. Sem deixar de agradecer pela alegria de estar junto com você, estudando, aprendendo e cantando. Hoje quero começar com um apontamento que descobri num livro chamado Desobsessão. É este livro aqui, ó. Faz parte da seara do nosso querido André Luiz, esse amigo na espiritualidade. E estou vendo que a letra aqui está bem pequenininha. Então, eu vou pedir ajuda aqui dos universitários. São duas lentes maravilhosas. É coisa da idade, né? Ou a gente põe o óculos, então o braço vai ficando muito curto, né? Porque você estica e não consegue ler.
É meio assim. E tem tudo a ver com a canção que eu selecionei hoje para vocês, uma das canções, e é bem elucidativo. Em fins de 1941, vejam vocês, o Espírito Emmanuel comunicou a Francisco Cândido Xavier a existência de um projeto para o lançamento de obras que permitissem ao ser humano conhecer as condições da vida no mundo espiritual. Logo depois, aproxima-se do médium o espírito André Luiz, que informou ter sido médico em sua última existência terrena, sem revelar, no entanto, sua verdadeira identidade. Apresentado por Emmanuel como o novo amigo e irmão na eternidade, André Luiz, durante 700 dias, afinou-se com as faculdades mediúnicas de Chico Xavier para começar o labor psicográfico de um livro chamado Nosso Lar. Ele era o primeiro livro de sua lavra, uma lavra, na verdade, de 13 livros, do qual este também, este aqui, o Desobsessão, faz parte, e todos lançados em 1944. Aliás, todos não. O primeiro, que foi o Nosso Lar, lançado em 1944 pela editora FEB. E aí tem mais um adendo aqui na contracapa, que é importante dizer. Porque com sabedoria e disciplina, o novo amigo, chamado André Luiz, legou à humanidade radiosos ensinamentos retratando as experiências dos espíritos em sua vida no mundo espiritual. E eu tenho uma frase sobre esse trecho que a gente leu, sobre essa informação importantíssima, e porque ela faz cair muitas fichas, mas uma ficha é importante que se diga, e talvez seja o pano de fundo do nosso programa hoje, a de que o pensamento é tudo. Para onde vamos? O que fazemos? A vida cessa ou não cessa? Segue adiante ou não segue? São as grandes perguntas do ser humano, e é chegado o tempo. Já nos prevenia a doutrina dos espíritos codificada por Allan Kardec. É chegado o tempo de abaixar o véu que encobria todas as coisas, porque já temos a capacidade científica de conhecer novas verdades. E cumprindo essa profecia, vem André Luiz descortinar para a gente um mundo espiritual repleto de vida, com suas torres, palácios governamentais, cidades, bosque das águas, câmaras de retificação, de regeneração, uma cidade pulsante, que já na época em que foi retratado, já contava com pelo menos 1 milhão de habitantes encarnando e desencarnando no Rio de Janeiro. Então, essa canção que quero cantar faz parte, é a primeira mensagem trazida através do nosso saudoso Chico Xavier, desse espírito. Eu busquei musicar essa mensagem, não musiquei na íntegra, porque ficaria uma canção muito grande, porque o texto é riquíssimo e recomendo a leitura, mas tentei buscar a essência do texto e colocar na canção. E assim nos dizia André Luiz.
fonte eterna. A vida não cessa, é fonte eterna. A morte é o jogo escuro das ilusões, é um modo contínuo noutras dimensões de conhecimentos, de aquisições que a alma percorre, etapas diversas se purificando a se avolumar, assim como um rio antes do eterno mar da sabedoria. Morrer para o mundo é adormecer, porém não decide não os destinos do ser. Ó caminhos da alma, temos que percorrer, viver nossos dramas, resolver um por um, detalhe a detalhe, num longo processo de aperfeiçoamento espiritual. Seria infantil querer resolver transcendentes questões num piscar de olhos. Uma vida apenas um ato, 100 anos apenas um dia, um serviço, uma experiência, vitória, uma aquisição, um corpo, uma roupa no mundo, um mundo mais um em zilhões, e a morte, o sopro renovador, a morte, o sopro renovador. E quantos atos, e quantos séculos, quantos séculos, quantos serviços, pelos desenganos do meu coração. E quantas roupas, quantas aquisições, quantas vestes, carnas preciso. E quantos atos, e quantos séculos, quantos séculos, quantos serviços, pra forjar um verdadeiro cristão. E quantas roupas, quantas aquisições, quantas vestes, carnas preciso, por uma nesga de iluminação. E quantos atos, e quantos séculos, quantos séculos, quantos serviços, pelos desenganos do meu coração. E quantas roupas, quantas aquisições, quantas vestes, carnas preciso, por uma nesga de iluminação. É, a vida não cessa. Muitos têm dificuldade de entender e até de aceitar. Eu também já tive. Mas muitos querem também respostas prontas. Muitos sentam e querem ser convencidos de suas crenças e querem, na verdade, opiniões para eles contestarem. Porque, em verdade, é preciso se dar ao estudo sistemático e sério. E o estudo nos leva sempre à reflexão sensata, lógica, porque nos faz perguntar, nos faz nos perguntar a gente mesmo, em verdade, o que sabemos? O que somos? Quase 2000 anos depois, vem uma espiritualidade
que para a gente nem existia, nos dizer que eram chegados tempos. Mas quem definiu a chegada desse tempo? Nós mesmos. Antes disso, nós, como humanidade, não estávamos preparados para certas verdades. Não podemos perder de vista que há mais ou menos 300, 500 anos atrás, pertinho, logo ali, não aceitávamos nem que a Terra era redonda, que dirá que não éramos o centro do universo. Alguns quase perderam a cabeça por isso. Ou tiveram a cabeça queimada, vamos botar mais ou menos assim. E, em verdade, há pouquíssimo tempo, a Igreja Católica Romana admitiu em seus autos, oficialmente, que a Terra é redonda. E há quem conteste. Há quem defenda com unhas e dentes que ela é plana nos dias de hoje e que a gente não foi à Lua. Mas não faz parte do nosso calendário. É, cada um com seu cada um, já dizia aqui a minha tudo. É, mas eu escrevi uma canção. Uma canção que talvez pudesse até ter um subtítulo chamado Espelho. Que o que a gente precisa mesmo é nos mirarmos mais no espelho e nos perguntarmos como humanidade: temos mesmo a última palavra até da ciência? Será que toda essa pretensão? Se a gente parasse para pensar, vamos pensar, por exemplo, no advento da televisão. O ser humano se sente, né? O cara. Mas se a gente parar para pensar, a gente só inventou um aparelho para codificar o que já estava aí desde que o planeta foi criado, né? Não é não? As ondas sonoras. A gente só criou um aparelho para codificar o que alguém fala lá no Japão e a gente escuta aqui. Mas a essência mesmo da coisa já estava criada desde que o planeta. Ou seja, é uma canção onde a gente se pergunta diante do espelho: quem somos nós? O que sabemos? Temos mesmo a última palavra de coisas que a gente em verdade nem nunca ouviu falar? Vamos ouvir a canção? Vamos pensar juntos? Então vamos lá. E a vida, a despeito de tudo, a despeito de todos, a vida continua. E tinha que ser assim, porque se não fosse assim, se transformaria numa piada de mau gosto. Além das conclusões que tira, o que sabe o homem do imponderável? Se nem vê o ar que respira, mal girou a roda do conhecimento, mal fincou os pés desse lado da vida, e arrogantemente ele já quer brincar de Deus. A morte vem ferindo sentimentos, desafiando a inteligência dos ateus. O
que sabe o homem nas mesas girantes? Só sei que mensagens chegaram. O que sabe o homem da mediunidade? Sabemos que as bruxas queimaram, nem tão redimidos para herdar o céu, nem irremissíveis para um fogo eterno, onde situar então filhos de Deus? Como estar no paraíso, mães zelosas, cujos filhos choram em tenebroso abismo? Como desfrutar o estranho céu, longe dos teus? Sim, a vida continua, mais real e mais intensa. Não importa a tua fé, a despeito de tuas crenças. Sim, a vida continua, em toda a diversidade, entre afetos e famílias, em falanges e cidades. Sim, a vida continua. Sei que mensagens chegaram. O que sabe o homem da mediunidade? Sabemos que as bruxas queimaram, nem tão redimidos para herdar o céu, nem irremissíveis para um fogo eterno, onde situar então filhos de Deus? Como estar no paraíso, mães zelosas, cujos filhos choram em tenebroso abismo? Como desfrutar o estranho céu, longe dos teus? Faixas de afinidade, sabe as leis de atração, formam-se sociedades, cada qual sua dimensão. Renascer e renascer e renascer então. Sim, a vida continua, mais real e mais intensa. Não importa sua fé, a despeito de tuas crenças. Sim, a vida continua, em toda a diversidade, entre afetos e famílias, em falanges e cidades. Sim, a vida continua, seus efeitos, suas escolhas, paraísos em brás, galhos renovando folhas. Sim, a vida continua, progredindo, renovando, e nascendo e renascendo. Voo do átomo a carcanjo. Sim, a vida continua. Dessa vez o DJ acertou. Errou a letra, mas acertou. Acertou no botão. Queridos, há uma parte desta canção que mexe muito comigo. E para todos aqueles que já possuem mães que se foram, filhos, parentes próximos, porque faz a gente pensar sobre determinados segmentos religiosos que aceitam de bom grado estar num céu sabendo, cientes de que um afeto próximo seu
arderá eternamente no inferno compulsório e sem nenhum perdão. Para aqueles de nós que já buscam desenvolver a empatia, o perdão, a fraternidade, a pergunta cresce dentro de nós: como desfrutar um estranho céu longe dos teus? Que mãe zelosa desfrutaria de um paraíso longe do teu rebento, do teu filho, criado com tanto carinho, com tanto amor? Será que deixas de ser filho? Será que deixamos de amar e de sentir porque um corpo morre? Porque já partimos do pressuposto, todos nós, que independente de credo religioso, sobreviveremos. Mas como sobreviveremos? Pensaremos diferente? Não sentiremos falta dos nossos entes mais queridos? São perguntas que a canção suscita, porque em verdade muito pouco dessa letra me pertence. São falas de espíritos superiores, de Emmanuel, de André Luiz, e que eu fui concatenando, juntando, organizando para dizer na canção verdades que eu principalmente preciso ouvir muito. E cantar é uma forma de aprender, de entronizar eternas verdades ditas aqui, porque à medida que vamos entronizando, vamos concebendo e crescendo e questionando a nossa visão ainda tão acanhada, tão estreita das coisas da vida, das coisas da realidade. Precisamos sim. Há quem diga que somos loucos. Eles cantam a morte, falam da morte. Ora, é a coisa mais certa da vida. Todos nós iremos não morrer, porque o Espiritismo, graças a Deus, matou a morte. Mas todos nós iremos desencarnar. De alguma sorte, toda a matéria morre, inclusive o planeta em que você pisa agora, e inclusive a estrela chamada Sol, que te ilumina e torna a vida possível neste exato momento. Tudo se transformará. Então, por que... Há um amigo meu que diz, já que a morte é certa, vamos deixar para nos preocupar com ela na hora que ela chegar. Aí a gente é obrigado não a dizer, porque temos que ser fraternos. Mas a gente pensa, não sabe de nada, inocente. Porque qualquer sensato vai questionar, é da lógica. Isso pertence a nós, a nossa capacidade de raciocinar nos dá esse direito. Mas se o corpo morre e eu não, para onde eu vou? O que será feito de mim? É da lógica. Deixar isso para depois é, no mínimo, insensato. E tem a ver com a próxima canção. Agora o DJ novamente aqui, ó, procurando para não errar novamente. Agora sim, ó. Eu já estou no lugar certo. Só preciso de um clique para cantar para vocês. E essa canção, ela é também uma letra que é baseada no relatório, no relato, na verdade, de um grande amigo, de um espírito suicida,
mas que ao reabilitar-se no mundo espiritual depois do suicídio, também foi outro amigo que fez questão e recebeu a graça divina de voltar e nos trazer experiências pessoais contundentes, fortes. Como ele mesmo dizia, quanto mais forte a realidade explanada, mais perto conseguimos chegar daquele o qual a gente quer convencer de que a vida foi feita para ser vivida, nunca matada. E esse espírito valoroso nos deu, nos trouxe informações contundentes que eu busquei reunir e transformar numa canção e quero cantar aqui para vocês. E o título é simples. Essa chama-se Mal Contado, mas a canção chama-se Depois Daqui. Depois daqui, tá bem longe de ser a abstração que muita gente acredita. Depois daqui, quando o pano descer, é se despir da carne e roupa bendita. Depois daqui é contundente, viva a vida real. A vida real, a vida real. Depois daqui é contundente, viva a vida real. Vida real. Depois daqui, não espante encontrar numa outra esfera vida intensa e infinita. Depois daqui, não espere gozar o fácil céu que o preguiçoso acredita. Depois daqui, um mundo onde o pensamento é só é massa mental, é vibração. Depois daqui, um mundo onde a fé desmonta a ilusão e encara a razão. Depois daqui, não é deixar de existir, não é juízo final, fechar os olhos, dormir. Depois daqui, nem flutuar, nem subir, alguns até vão pro céu, que fica dentro de si. Depois daqui, tal qual a lei levou, de volta pro futuro daqui. Daqui, ainda seremos daqui desse milagre que chamamos de terra. Depois daqui, não lograremos sair enquanto a alma rastejar terra e terra. Depois daqui, são quantos os que buscarão a Jesus e carregarão a própria cruz. Depois daqui, imprescindível é brilhar vossa luz, brilhar vossa luz. Depois daqui, não é deixar de existir, não é juízo final, fechar os olhos, dormir. Depois daqui, nem flutuar, nem subir, alguns até vão pro céu, que fica dentro de si. Fechar os olhos, dormir. Depois daqui, não é deixar de existir. Depois daqui, tal qual a lei é voltar.
daqui. Cadê eu, DJ? Ah. Então, irmãos, olha. Isso é esposa, diretora, meu tudo, me ajeitando. Essa canção é, na verdade, um pouco do que eu acredito, mas também muito da fala de amigos espíritos, de benfeitores queridos, preocupados com os rumos que o planeta tem tomado, se distanciando da nossa essência real, que é a essência do espírito. Apostamos tanto na matéria, mesmo sabendo e até concebendo o quanto efêmera ela é. Mas a nossa visão, como disse há pouco, é muito acanhada com relação às coisas do céu, às verdades eternas. E certamente a preocupação desses amigos, a preocupação do próprio Cristo, está o tempo todo em nos esclarecer enquanto criaturas de que não estamos esquecidos neste pequeno planeta, bem ao subúrbio da galáxia. Sim, somos geograficamente pequenos, mas somos preciosíssimos. Somos, em verdade, como nos dizia o Mestre, o milagre, porque pensamos, logo existimos, porque amamos, porque sentimos, e somos únicos no universo inteiro. Esse é o milagre. O resto é poeira e pó. Poeira e sombra são aglomerados de poeiras para habitarmos e gravitarmos para Deus, o Pai, que nos espera com maravilhas muito maiores do que as que temos. É verdade que o planeta em si é um must da criação. Must é antigo. Mas eu não estou aqui para fingir idade para ninguém. E adorava essa. Mas há maravilhas muito maiores esperando por nós. E o que os espíritos superiores nos dizem sem cessar é que é chegado o momento de darmos um passo adiante na direção dessas maravilhas celestes que nos aguardam. E é por isso que temos, sim, que falar, cantar, discutir, ler sobre a morte, mas não a morte da criatura, porque somos eternos, mas a morte do que é matéria, do corpo que habitamos. E já nos desadvertia o Cristo: não ponha seus tesouros, não coloque seus tesouros onde a traça e a ferrugem possam corroer, comer. Então tudo está aí para nos advertir que não coloquemos nossos tesouros no pote errado. Sabemos que ninguém tem uma morte igual. Então há os que
morrem sereno, aos que desencarnam sereno. Talvez por terem a consciência tranquila, a consciência do dever cumprido, e é justo, muito justo. Nós, seres humanos comuns, morremos com medo, desencarnamos com medo, porque temos a consciência do dever parcialmente cumprido, alguns com a consciência do dever muito pouco cumprido, mas ainda assim o Pai, através do seu governador querido, do seu administrador querido, nosso governador chamado Jesus, nos acena o tempo todo com perdão, a possibilidade do arrependimento, nos ensina a olhar para frente. Não importa o mal que tenhamos praticado, mas é sempre tempo de recomeçar. Nos ensina o valor e o poder da oração, da prece. Então podemos, mesmo com medo e com a consciência culpada, podemos sim fazer essa transição orando em prece, batendo na porta, e o céu se abrirá. Por isso deixei essa canção por último, que ela nos ensine a viver e a desencarnar com dignidade. E que possamos ainda aqui fazer brilhar a nossa luz. Porque, na verdade, lá não vai adiantar a luz de vela, nem lanterna, nem farol, nada. A única luz que pode nos guiar é a luz que acendermos em nossos corações. E quero oferecer essa canção a vocês, queridos amigos, queridos ouvintes, a cada coração que aí está nos prestigiando e nos dando a alegria, a honra de aprendermos juntos, de estarmos juntos acerca do Evangelho do Cristo Jesus. Que brilhe a vossa luz. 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 Devo partir, entregar para Deus. Aconteceu enfim, desencarnar dos restos meus. Morrer como vivi, curioso estar vivo, sentir meus sentidos num corpo igualzinho ao meu. Despertar tão confuso entre poucos amigos, velando que era eu, sem herda nem, é coisa de Deus. A reencarnação, posso voltar e recomeçar. Prova expiação, se joguei com a vida, eu sou bala perdida. Meu véu é o da ilusão, meu véu é o da ilusão. Ou sem Deus, onde irei gravitar? Qual será meu peso espiritual? Será esse o céu dos ateus? Vai.
lagar invisível pros meus. Errante eu irei pelos vales sem fim, mas sinto que o breu está dentro de mim. Brilhe a vossa luz, brilhe a vossa luz. Nada morreu e nem vai morrer, tudo é vida final. O que ficou, o que expirou, foi só veste carnal. E nem céu, nem inferno que não se construa, conquista de cada um. Há um Pai sempre eterno, Rabi, que nos guia. Mas duvidar é comum. Brilhe a vossa luz, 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 brilhe a vossa luz. Coragem, peregrino do pecado, vivamos com certeza de que o Cristo zela por nós. E todas as ovelhas que o Pai lhe confiou, Ele não quer que se perca nenhuma. Este Cristo de amor nos abençoe, abençoe todos os lares, abençoe este país e que nos conceda a honra de estar conosco até os fim dos dias, mas nos conceda também a lucidez e a boa vontade de estarmos com Ele, carregarmos o Cristo por aí, conseguir ver seu rosto em cada ser humano, aquele que chamamos de próximo, são nossos irmãos. Obrigado, meu Deus. Obrigado, queridos irmãos, e até o próximo Encanto do Bem. Brilhe a vossa luz.